julgam ser adversários, correto? Então, vou dar um exemplo do atual cenário político brasileiro. Então, 2014, aí está aí o governo pensando na reeleição, provavelmente, da Dilma, correto? Mas, por outro lado, tem o PSDB, que tem o Aécio Neves sendo apontado como provável candidato para poder fazer face à mudança ou à alternância de poder, que é uma das características de uma democracia plena. Sim ou não? Mas, por outro lado, no norte do Brasil, lá em Pernambuco, tem uma figura muito disputada, que é o governador, né? Que é o governador da onde? De Pernambuco. Então, camarada. Então, o que acontece? Eu estou citando assim um pequeno exemplo porque eu quero falar de vontade. Quem está entendendo, diga bem. Bom, o ex-presidente Lula tem vontade de fazer uma aliança com aquele lá de Pernambuco, cujo galo forte, e quer me oferecer, segundo os jornais, a possibilidade da vice-presidência, porque a presidência eles não abrem. Não abre, não. Mas, por outro lado, este homem, ele tem vontade, ele parece que o partido dele tem aspirações, tem vontade de colocar o candidato. Então, já entre eles, uma divergência. Muito bem. Isso é um cenário. Mas um outro aspecto que eu poderia dizer é que, da parte do pessoal que está no poder, correto? Eles terão sempre uma má vontade em relação àqueles que se apresentem como candidatos em potencial. Quem está entendendo, gente? Quem está entendendo isso, diga bem. Correto? Então, as nossas ações, boas ou más, elas são resultado daquilo que desejamos em relação a alguém. Sim ou não? Vamos dar um outro exemplo. Um bom pai e uma boa mãe em relação aos seus filhos. Eles têm o quê? Boa vontade. Quem é mãe? Eu vou te chamar. Você só tem bons desejos em relação aos seus filhos. Sim ou não? Sim ou não? Sim. Uma boa vontade. Eu poderia me desenhar isso aí, mas eu acredito que o objetivo dessa introdução já aconteceu. Entendemos que nós, mesmo sendo nós pessoas, né? Mas, pastor, mas como é que você diz que nós somos más? Bom, se você é um leitor da Bíblia, você se lembra que uma certa ocasião chegou alguém diante de Jesus e disse: bom mestre, o que farei? Ele disse: não chame ninguém de bom, não existe ninguém bom, o único que é bom é Deus. Olha só, e o que é que ele queria dizer? Uma vez que nós nascemos em pecado e trouxemos a imagem do velho Adão, a toda uma inclinação para o mal. Isto é incontestável quando você olha para a sociedade, todas as relações deterioradas, sim ou não? Famílias divididas, os fóruns abarrotados. Sintoma do pecado. Sim ou não, gente? Sim. A criminalidade está tendo aí um julgamento famoso de alguém que é acusado de ter matado o próprio pai. Olha como é que está o mundo. Mas se você olha as relações internacionais, você veja o que está acontecendo na Síria. Na Síria já são mais de 70 mil mortos e ninguém faz nada. Ninguém faz nada. A ONU não consegue, porque eles têm um respeito muito grande pela Rússia, um respeito muito grande pela China. E coloca o quê? Os seus interesses acima da dignidade da pessoa humana. Outras palavras, não está acontecendo na casa deles, não está acontecendo na sua casa, que se exploda a Síria. Quem está entendendo? Ora, se nós não enxergarmos o que a Bíblia ensina sobre a natureza humana, nós seremos até mesmo infrutíveis nas nossas ações missionárias.